Agora preste bem atenção no que vocês verão. Eu tenho aqui alguns vocábulos, que é a palavra não, quem, e fiz aqui a questão do tetragrama. Está aqui. Duas vezes a palavra homem, palavra comida, grande e ouro. O hebraico arcaico, olha a pronúncia que o hebraico arcaico trazia para a palavra não. A palavra bal, bal. Então é o B, o Beit e o Lamed. E isso em Isaías 14, 21. Agora, olha como que o vocábulo não veio no período pré-sílico, que até hoje se utiliza, que é a pronúncia lo, que é o Lamed e o Aleph. Isso em Êxodo 33, 6, eu tenho essa pronúncia. Então, na verdade, o lo que nós utilizamos hoje, que é a palavra não, esse vocábulo não é do vocábulo pré-sílico, antes do pré-sílico babilônico. Só que o hebraico arcaico, em Isaías 14, 21, traz a palavra não mais antiga, que é a expressão bal. Olha a pronúncia quem. Esse pronome quem. Nós temos mim no hebraico arcaico. Então nós temos mim, nós temos o men e nós temos o num. Só que no hebraico hoje, né? Esse hebraico que tem hoje vem do hebraico pré-sírico, antes da Babilônia. Alguns não sabem. Nós temos o men e yud, que é mi. O tetragrama arcaicamente em paleo hebraico, ora, como que era a pronúncia? Era Yá. Êxodo 15.2. E Êxodo 15.2 se trata do quê? Êxodo 15.2 se trata de poesia, o livro mais antigo. Então aqui eu já vou já definir para vocês. O nome do Eterno não é Yahu. O nome do Eterno é, e é isso que eu vou provar para vocês. O nome do Eterno é o verbo que era utilizado antigamente para ser era Yah. Depois que surgiu no século 9 antes de Cristo, antes do período pós-essírico, no período pré-essírico, o século 9 é o período pré-essírico. Depois que surgiu o tetragrama, que está aqui, ó, que é o Yud, o Re, o Vav e o Re. Essa é a questão. Depois nós temos a palavra homem, que era a palavra Enosh. Aqui, o Aleph, o Nun, o Vav e o Shin. E aí, hoje, se utiliza aqui, aqui, ó, Adam. Todo mundo conhece, ou alguns falam Adon. Então, nós temos o Aleph, o Dalet e o Mensofit. Porém, também, forma arcaicamente, existia a palavra homem também, com a expressão Gever. Então, o que, que eu estou provando para vocês? Que as descobertas, os eruditos descobriram que, na verdade, o vocábulo utilizado para denominar o ser de Deus, a pessoa de Deus, a essência de Deus, a pronúncia para o Eterno era... O que, que eu vou fazer aqui com vocês agora? Agora vocês... Eu fui, gente, na Bíblia, nos textos, nas últimas descobertas. Eu fui pegando nomes, porque as pessoas fundamentam isso em cima de nomes. E eu pude verificar que mais de cento e poucos nomes, eles trazem a partícula Yah no final e também a partícula Yahu, que as pessoas colocam Yahu, não é isso? Só que o que ocorre? Essa partícula Yahu, ela veio surgir uma expressão descritiva a partir do século 9 em diante. Ou seja, esse vocábulo Yahu, nós não vamos encontrar antes do século 9 antes de Cristo. Nós não vamos encontrar. Nós vamos encontrar no período do reinado de Davi em diante. Aí que nós vamos encontrar no nome de pessoas, no nome de profetas, no nome de personagens. Porém, o vocábulo mais utilizado antigamente para locais e lugares, que é o que eu vou mostrar para vocês, era Yah. Era o vocábulo mais utilizado. Então, foi uma construção que se fizeram, porque a língua ela sempre evolui. Então, os judeus da partícula Yah, eles foram para o tetragrama. Volto, a partícula Yah é a partícula mais antiga que se utilizava. Possa ser que esse vocábulo Yah, né, que veio para o judeu, veio de uma origem canané, é possível. E qual o problema se for? Os judeus estão numa nação que eles fazem a construção que eles querem. Eles não criaram, eles não inventaram a língua dele. Eles dependeram de idiomas atrás, antigamente. Bom, Abias, a pronúncia hebraica é Aviar, Aviar. Porém, existe a forma também, Aviarro. Vocês estão vendo aí, está aqui, ó, a referência, tá? E aqui está a tradução que significa, meu pai é Yah. Depois, Acasias, Arrasiar. Depois nós temos a Raziahu. Então existem as duas formas. Gente, são muitos nomes para não alongar esse vídeo. Então eu tenho aqui Acasias. Então eu vou só mostrar tudo nessa coluna aqui que vocês estão vendo, nessa coluna da esquerda aqui. Eu só não sei a inversão daqui, né? Então do que vocês estão olhando aí, vocês estão vendo que na coluna da esquerda você tem a partícula Yah.
A coluna da direita aqui, onde vocês estão vendo o mouse selecionando, você tem a pronúncia Yahoo sempre aqui, ó. Nesse finalzinho aqui, ó. Yahoo, sempre aqui, tá? Então você tem Yahoo, você tem Yahoo em todos os nomes que estão aqui selecionados que vocês estão vendo. E aqui você tem a partícula Yah. Você está vendo aqui, ó. Yah. Yah. E a tradução dos vocábulos. Agora eu vou abaixar para você verem quantos nomes eu pude catalogar e trazer uma explicação. Olha só. Deixa eu pegar, tem um detalhe aqui que eu queria até colocar. Um nome interessante aqui, ó. Osaías. Olha o que significa Osaías, ó. E a salva. E esse nome Osaías, vocês vão ver que não tem aqui, ó. Sabe por que não tem aqui? Porque esse nome Osaías em Jeremias 42:1 só usava a partícula Iar. Não tem a partícula Iarro. Então não são todos os nomes que tem Iarro, não. Ou seja, e agora, professor, qual a probabilidade? Qual o percentual? Existe muito mais nomes contendo Yahoo, ou existe muito mais nomes contendo Yah, como a expressão descritiva? É isso que eu vou provar para vocês. E eu até peguei esse Osaías, que não tem essa partícula. Olha outro nome aqui, ó. Ibneias, de 1 Crônicas 9:8, e Vini Yah. Não tem Yahoo no final, só tem Yah. Você vai chegar no texto hebraico, não tem Yahoo, tem Yah. É isso que eu fui verificando. Então eu peguei os manuscritos hebraicos, eu peguei o que existe hoje, né, de descobertas, de códices em hebraico, e eu fui averiguando os códices, os nomes, e eu fui ver quantos nomes tem Yahoo e quantos nomes não tem Yahoo, quantos nomes tem Yah e quantos nomes não tem Yah, e quais outros nomes que mudam, que não tem nem Yah e nem Yahoo, mas que traz uma outra forma. Aí eu fui vendo vários nomes, vocês estão vendo aqui, ó, tem aqui, porém não tem aqui. Aí eu fui ver, eu consegui catalogar em torno de 120 nomes. Então, dos 120 nomes que tem Yah, desses 120, apenas 58 tem Yahoo. Ou seja, então, mais do que a metade contém Yah. Então, sabe o que isso me identifica? E isso consegue me esclarecer? Que o nome mais comum para os filhos de Israel não era Yahoo, era Yah. Aí eu coloquei aqui, ó, porque se tem Yeho e Yehu no início dos nomes. Não estou falando no final, tá? Aqui, ó, esse aqui é final de um nome, Yahu, no final. Agora, porque se tem Yeho e Yehu no início dos nomes de alguns personagens e não Yahu, como nós temos aqui no final. Ou seja, pegar isso aqui no final e transportar ele aqui para o início. Por que não tem? Eu vou explicar. Por causa da consoante re. Essa consoante aqui, ó. Consoante re. Então, essa consoante re, ela, por causa da consoante re, não estar fechando ou encerrando uma sílaba. Ou seja, por que aqui? Não está encerrando. Vamos supor que não existe esse vav aqui, ó. Esse vav. É? Aqui eu tenho Yahoo. Essa construção. Então esse rei ele não está fechando, encerrando a sílaba. E sim o vav, que é esse aqui, que é o shurek. É a explicação. Caso a sílaba final fosse um rei, então poderia ter abaixo do yud ou do yod, como alguns queiram pronunciar, o kametz ou o kametz ratuf, que é o som de O. Pois o rei no final de uma sílaba representa tanto o som de A como o som de O. Tá? Aí eu tenho aqui, ó. Josafá. Aqui, ó. Yehoshafat. Então não é Yahushafat. Então Yahu existe no final de um nome. No início não. No início onde se utiliza Yud, Re, Vav. Tá? Isso é utilizável. Porém, em termos silábicos, distinção silábicas, muda, gente. Ah, professor, mas é o sinal maçorético. Não é, tem nada a ver com o sinal maçorético aqui. Isso aqui é a regra antiga. Regra antiga. Onde Yud, o rei e o Vav representavam valores vocálicos. Alguns colocam as vogais primárias. I, né? Igual o Yud, I. O rei, A. O Vav, U. Valores vocálicos. Lembra? Não é vogal. O hebraico é consonântico, não é vocálico. E as consoantes, elas... existem consoantes que representam valores vocálicos. Eu tenho um vídeo completo sobre isso. Vê lá, tá? Vê lá. Então nós temos aqui Yehudá, não Yahudá, isso não existe, é Yehutá, tá? Aqui nós temos Yehudaiá, olha a outra forma aqui, ó. Entretanto o nome não carrega o tetragrama, Yehudá não carrega o tetragrama, tá? Mas é atestado formas no aramaico,
sendo utilizado o nome sagrado aqui, ó. Aqui, ó. Olha como que é o tetragrama no aramaico. Olha aqui o finalzinho. É isso aqui, ó. É o Yud e o Aleph. Yah. E qual a pronúncia que eu tenho aqui? Yah também. Só que não com Re, com Aleph.